Fala galera, pois bem, então usando pra vocês a segunda parte de Inversion, jogo que muita gente pediu pra aparecer outra vez, e estou aqui trazendo pra vocês juntamente com meu amigo Rico, que veio direto do mundo de Killzone, né, nem, a semelhança nem é grande, e o nosso querido amigo aqui de cabeça pra baixo, ó, você vê que ele tá em plena saúde, né, nem tá morto, e os amigos dele aqui do lado também que estão com um corpo muito esbelto, tá tudo uma maravilha nesse jogo, né? Então trazendo pra vocês essa segunda parte, eu espero que vocês gostem do vídeo, houve muitos pedidos depois que eu fiz esse dia de jogo novo dele, pra que eu trouxesse essa segunda parte, que nem eu fiz lá com a Homem-Aranha. Eita, tá tremendo tudo aqui. É tamanho do céu, tá caindo a casa. Pega a cover, lá vem eles, lá vem eles. Então muita gente pediu depois que eu fiz o dia de jogo novo, assim como pediram Homem-Aranha. Então eu tô trazendo pra vocês essa segunda parte, puxando mais pelo lado do humor, vai ser uma parte que eu nunca joguei no game. Meio que um dia de jogo novo 2.0, como vocês já estão conhecendo esse novo quadro. Que eu quero fazer que fique, morra, que fique característico do canal isso aqui. Morreu, pronto. Vamos lá, agora recupera. Ó, a granadinha. Joga a granadinha. Olá! Toma! Explodiu, matei alguém? Não, não matei ninguém, que droga. Tá voando? Morreu! Então vou matar um pouquinho dessa curiosidade de vocês que envolveu o Inversion depois que eu terminei o dia de jogo novo. Espero. Aí, granada! Nossa, que puta berro afeminado que eu dei agora. Credo, que foi isso? Ai caramba, tá vindo uma espécie de tanque lá atrás. Então eu vou trazendo pra vocês aqui essa segunda parte, puxando mais pro lado do morro. Vamos fazer então mais um vídeo de Inversion pra matar a curiosidade de muitos que foi criada lá no dia de jogo novo. Então bora lá. Ah, foi por aí? Então vamos. Aí, tiro. Vai, corre! Corre, cara! Corre que eles estão vindo. Aí, pronto, cheguei. Agora vamos pegar um cover aqui, matar geral. Ó, oh, sai daqui, rapaz. O que você tá fazendo aqui? Vai procurar um cover pra ti, rapaz. A granada aqui. Ai. Ah, pode ficar, também nem queria mesmo. Vou mostrar um negócio aqui pra vocês. Olha como isso é massa, cara. Eu posso atirar no galão de gasolina com essa minha arma de deixar as coisas flutuando e a gasolina vai ficar voando, cara. E você pode atirar nela pra criar, tipo, meio que umas granadas improvisadas. Isso é muito bacana, cara. O número de objetos que você pode interagir no jogo é bem alto. Você pode utilizar essa arma de deixar as coisas flutuando ou com a gravidade pesada. Pra poder te favorecer, né, derrubando uma ponte ou levantando esses galões de gasolina pra poder atirar na gasolina voando. E criar, como eu falei, uma granada improvisada, isso é bem bacana. Dá pra fazer com mais objetos no decorrer do jogo. Até mesmo pra tirar o cover dos inimigos, morre! Aí, morreu. Ah, faz alguma coisa, né, você já roubou meu cover, agora tem que fazer alguma coisa. Tem mais gente? Toma. Não tem ninguém. Ah, tem um cara ali na ponte, vou tentar matar o cara da ponte. Vai. Agora corre pra pegar cover! Corre, pega aí! Quase que eu morri. Aí, não! Pega isso aí. Matar o cara da ponte aí que já tá me irritando já. Com a minha Lancer. Aparece aí. Toma, filha da mãe. Isso! Tem mais? Ali, ó. Só pra esclarecer pra vocês que algumas pessoas podem estar imaginando por que eu tô com um grupo maior agora, que eu tô com mais dois soldados do meu lado, em vez de só o meu amigo que eu tinha no dia de jogo novo. É, eu vou deixar tudo isso pro dia de avaliação, tá? Então não vou citar nada nesse vídeo. Vou deixar tudo assim no branco e na dúvida pra vocês, pra quando eu fizer o dia de avaliação, eu explicar tudo lá. É pra porta? Aí então vamos. Corre. Ai, tiro. Ai, quase morri. Aí, abre aí. Tem que ajudar? Ah, não precisa. Vai. Aí, cena. Chupa essa manga, seu tanque otário. Passa. Vamos lá. Abaixa aí, Rico. Chamo ele de Rico, acho muito engraçado. Ele é a cara do Rico, cara. Na verdade, eu não percebi isso no dia de jogo novo, mas esse jogo tem muito mais semelhança com Killzone do que com Gears ou God of War, como muita gente comentou, né? O protagonista tem uma puta cara de Sev e o meu parceiro tem uma puta cara de Rico, é... Killzone todinho. Pô, tem um item lá atrás, vamos quebrar tudo, né? Deixar um trabalhinho pra faxineira, pra camareira arrumar tudo. Ah, deixa eu ter uma ideia melhor, vamos botar tudo pra flutuar, pronto. Agora nós quebra tudo. Tá ali, é o que eu quero. Opa, essa arma é muito boa, velho. Adoro essa arma. Vambora, então. Vamos que vamos. Por que vocês estão aqui parados? É só eu que tenho que fazer as coisas, é? Eu tenho que sempre ir na frente. Tá tudo na mão, então, né? Deixa pro protagonista. Deixa aqui que eu domino. Ah, vamos fazer a parte do cooperativo com a máquina agora. Isso aqui acontece com bastante frequência. De ter que chamar o meu parceiro pra ajudar o Davis a subir nesses lugares mais altos. Ou utilizar nessa... máquina de deixar tudo flutuando. O cooperativo do jogo ele é bem aguçado com a máquina. Então vamos seguindo aqui. Vamos seguindo que o protagonista domina. O protagonista sou eu. Opa, mais item. Ah, já tá tudo cheio. Não precisa. Onde é que é? Na porta? Aí, mais cooperativo. Não falei que tem bastante? Caramba, você já tá aqui, velho. Como é que você chegou aqui?
Ah, não, é X. Arromba! Aí! Vem aqui, tem! Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá! Toma, filhote! Toma, toma, toma! Eu adoro essa arma, velho! Ela tem uma pressão muito boa! Morre, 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 morre! Olha o cara indo pro céu! Que bonito! Venha com a mamãe, Frederico! Estou indo, mainha! Uma perna voando aqui, ó, que maravilha, uma perna num pé. Cadê? Tem mais um, tem mais um. Tá lá, ó, quebrando a parede, sem vergonha, a parede que eu paguei caro. Essa incrível parede de isopor. Cadê? Murra! Boa, valeu. Agora ajudou. O cara tá espirrando sangue lá. Pronto, passamos. All clear. Ah, que bonita a pose que ele terminou. Estoura a perna. Estoura a cabeça. Agora estoura a mão. Ai, cai. Bem na hora que eu estoura a mão, você fugiu, hein, filha da mãe. Tem mais, tem mais, tem mais. Tem aqui, ó, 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 ó. Voando. Ah, não fui. Toma. Olha, dá pra perceber que o cover desse cara aqui é muito bom, viu? Você vê que ele tá totalmente protegido. Morra. Deixa eu pegar minha lança de volta. A gente também chama essa arma de lança. Mesmo aqui ela não tendo esse nome. Ai, ai, ai. E aí, vem que tem, vem que tem. Voando. Com os utensílios de cozinha. Morreu. Tem mais, tem mais um ali ainda. Boa. Ótimo. Inteligência artificial até que ajuda bastante. E aí, acabou? Acabou? Era só isso? É só isso? Eu falei que não tem pra ninguém, vem que tem. Vai sair um aqui, quer ver? Não diga, tá muito previsível esse jogo. Vai voar e vai morrer. Pronto. Matamos um Locust. Eu já falei que eu sou o protagonista, vocês têm que esperar, que é sempre eu que tenho que ir na frente. Aí, ui. Tem inimigo ali. Tem um monte de barra de cover aqui também, com certeza tem inimigo ali. E aí, eu tô meio entediado, né? Vou dar uma fechoada na sua bunda. Não mudei de posição não, rapaz. Não mudei de posição não. Aí, aí. Eu dei uma porrada na parede, cara. Go, go, go. Acho que a culpa foi minha. Morra, morra. Ei, pega a culpa, vou morrer. E aí, onde é que vocês estão? Oh, me ajuda aqui, me ajuda aqui. Veja que eu tô sozinho aqui. Agora, granadinha. Vou tentar acertar a granada lá. Oi, pneu. Ó, oh, aí sim, hein. Pneu parou em cima da caixa. Vai, Felipe Massa. Briston. Joga a granadinha lá dentro. Aí, errei. Acho que eu errei. Foi fora. Eu matei um outro Loki. Pulou meio escroto, mas pulou. Agora eu vou acertar. Lá! Ó, o cara vai voar, o cara vai voar, vai voar, vai voar. Olha lá, lá pro canto. Ah, morri, vai, morreu, pronto. Aí, galera, salvei a gente, hein. Tem só mais um, mas aquela arma lá já parou de atirar. Matei o cara com a granada. Aqui, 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 ó. Perdidinho aqui, ó, perdidinho aí, ó, vai morrer. Morreu, pronto, salvei. Agora vamos prosseguir aqui, pô. Vamos que vamos. Como é que ele passou pra essa tela de arame? O cara é bom, hein. Ah, não, é pra lá? Ah, tá, beleza, desculpa. Tava indo pro lado errado. Ai, levei um tiro na nádega agora. Pronto. Aí tem um monte de cara aqui. Pega cover. Vamos lá, vamos voar, povo. Ah, eu ia fazer eles voar, mas o cara fez por mim, né? Até ajudou. Morra. Pronto, explodiu a cabeça. Tem um ali, tem um ali, tem um ali, tem um ali. Lá atrás. Mata esse aqui da frente primeiro. Eu tô só explodindo as cabeças, só no headshot. Aí, ah, eu tirei o seu cover, desculpa. Essa não era a minha intenção. Morra. Pronto, vai ficar voando com seu corpinho. Eu sou corajoso, sou corajoso. É um protagonista nato. Deixa eu pegar minha 12, que eu vou de 12 agora. Mesmo de longe, pra você ver como eu sou foda. Eu de 12 de longe ainda, ó, toma. Agora você vai pro saco. Morreu, que poneta, sem cabeça, sem braço, ó. Aí, tem um monte de cara aqui. Como é que o cara foi pra arma ali de novo? Eu tinha matado ele. Toma, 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 toma. Eu adoro essa arma, cara. Vamos ver se tem alguma coisa boa aqui atrás, vamos ver. Só carga. Beleza, vai servir também. Vamos que vamos. Vamos prosseguir aqui. Ai, ai, tem cara ali já. Caramba. Morra, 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 morra. Tá lá atrás, tá lá atrás. Ah, tem que ir ali pra frente? Vamos ali na frente então. Ah, não, é X. Vai. Agora vamos lá. Pega... Ah, essas partes são ótimas, cara. Quero demonstrar isso aqui pra vocês que nem vocês viram no jogo novo. O bacana de você usar essa arma é que você pode destruir todas as construções. E sem construções, sem inimigos. Basta ficar atirando nos pilares que tudo desmorona. Facilita muito, meu Deus do céu. Caindo. Segundo andar. Caindo, segundo andar também. Ah, tá tomando morrendo. Opa! Parece um HP, onde é que tá o cara? Ah, tá lá. É um mini boss. Não adianta, cara, você vai morrer. Essa arma é muito forte. Morra! Pronto, morreu. Agora explode esse carro, explode esse carro. Explode tudo! Explode tudo! Pronto, consegui. Passa aí já?
Pra seguir em frente? Tá, vamos seguir eles então. Vamos sair aqui da arma. E vambora. Vamos seguir caminho. Você viu, Rico? Consegui, velho. Tô indo bem, tô indo bem. Será que vai ter inimigo aqui? Uma sala toda em silêncio, ó. Não falei? Eles já vêm correndo pelo corredor. Vou jogar uma granadinha ali de presente pra eles, né? Deixa eu pegar aqui, ó. Vou jogar ali, ó. Pra dar um presente. Aí, ó. Toma! É de graça! O corpo dos caras voando. Toma! O outro tá vivo ainda? Acho que não. Pelo menos um eu matei. Opa, tem sniper. Ah, não vou pegar sniper, não. Vou continuar com isso aqui. Essa arma é boa. Aí, aí, aí. Tem sniper ali. Eu acho que seria útil ter pego. Mas whatever. Eu não vou voltar lá, não. Vamos seguir. Eu acho que vai dar pra matar com essa arma mesmo. Tem ninguém? Tem ninguém? Tem só no outro prédio. Nesse aqui não tem. Ah, não dá pra subir mais. Tem um arame aqui. Tem que só descer. Então, vamos, vamos. Tem um monte de cover ali na frente. Vou ter que pegar o cover. Deixa eu ver se tem algum por aqui que eu já consiga matar. Ah, tem um aqui, ó. Perdidinho aqui, ó. Toma, filhote. Morreu. Pelo menos quando você chega muito perto de objetos onde o seu personagem perde muito foco, porque eu não tô vendo mais o meu protagonista, né? A visão deixou de ser em terceira pessoa. Meio que a visão fica em primeira e você consegue ainda ficar atirando e matando os inimigos. A câmera até que se comporta bem no jogo. Vamos lá, vamos lá. Ó, tem um bem ali, tem um bem ali. Deixa eu fazer ele voar. Aí, voou, voou. Ai, que bonito. O cara morre, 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 morre. Tá morto já? Caramba, só foi rápido. Tem outro ali, ó, em cima daquele pilar. Eu vou ter que trocar de cover aqui. Eu não vou conseguir matar ele. Ah, não, o cara tá vivo ainda. Filha da mãe. Vai fazer voar de novo, então? Tem que esperar carregar um pouco. Vai, vai. Voa! Pronto, agora vai morrer. Toma, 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 toma. Agora morreu. Aí, caramba, tomei um puta tiro de sniper agora. Tá, certo, certo, certo. Vou ter que mudar de cover pra poder pegar o cara ali. Pronto, vem. Ah, tem dois ainda aí? Eita, mãe do céu. Você vai voar agora. E eu acho que eu vou ter que me concentrar no cara de cima. Ai, caramba, olha o sol na minha cara. O sol não, a mira laser dele, né? Efeito de iluminação não foi tão ruim agora, não. Até que foi bom. Vai, vai, vai. Agora você vai morrer. Voou, que bonito. Morra. Caramba, tem inimigos mais fracos aqui embaixo, sem sniper. Cadê, cadê vocês? Ali, ali, tem um ali, tem um ali, tem um ali. Vem, vem, vem. Tem outro passando ali. Na mó calmaria. O outro tava tranquilo, né? Deixa eu atirar ali, ver se explode. Aê, morreu? Morreu, tá lá voando. Caiu, pronto. Vamos seguir aqui, vai. Cadê o Rico? Eu não canso de chamar ele de Rico, é igualzinho, velho. Ah, uma coisa que eu quero mostrar pra vocês já. Isso aqui é muito massa, cara, olha só. Chega perto e... opa! E muda a câmera. Agora eu tô na lateral do prédio, olha que massa, cara. O meu céu é todo... todos os prédios e a minha esquerda é o verdadeiro chão, entre aspas, né? E os inimigos com tudo tipo, pegando cover nesses outdoor. Tem um granada? Não, ah, eu ia dar uma granada de presente pra eles. Então vão tudo voar. Ai, droga, errei. Devia ter tirado do cover antes de tacar. Vem, vem, vem. Morra, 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 morra. Aí, granada minha aqui. Sai, sai. Nossa, quase agora. Cadê? Tem dois, tem dois. Morra você. Boa. Ai, errei de novo. Cara, sendo... na verdade eu não errei, né? Eu acertei bem onde ele tava, só que ele que saiu do cover bem na hora. Morreu, pronto. Vambora, vambora. All clear. X. Desce no ferro. Nossa, desce no ferro, né? Nem foi pornográfica essa frase. Vamos lá, encosta na energia. E zup. Vai pro outdoor. Corre, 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 corre. Ai, caramba, essa porra tá caindo. Vai, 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 vai. Zup. Pronto, voltamos pro chão. Agora tá tudo normal de novo, finalmente. Isso aí, vem que tem, enfrentando o boss no meio do vídeo. Que maravilha. A morrer, flutuando. Ah, ele não flutua, é muito pesado. Morra, morra, morra. The Butcher é o nome dele, o açougueiro, né? É um nome muito carinhoso, né? Ele fica ferido com granada, deixa eu ver. Fica, boa. Ele tá caindo, ele tá caindo.
Vai, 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 corre, corre, agora, agora, agora. Vai, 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 vai. Corre, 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 corre. X. Haha, animação. Agora você já era, rapaz, agora você já era. Eu vou te destruir, seu açougueiro. Tira essas garras da minha perna. Agora vamos lá, vamos mexer no cio aqui, né? Aquela classe que eu acho que isso é importante. Eu acho que eu botei uma granada ali, né? É, botei uma granada, explodiu um dos braços dele. É, agora sua cabeça está exposta. Essa também foi uma querida frase pornográfica. Vamos lá, ele tá pegando fogo, mas o HP dele tá cheio ainda. Deixa eu pegar uma boa arma aqui. Aí ele vai atacar um carro! Não, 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 sai, sai, sai! Droga! Não pegou nada, só destruiu o pilar, mas não aconteceu nada comigo. Tentei mudar de cover ali na hora, mas não deu, ele tá chegando bem perto, vai vir! Corre, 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 corre! Corre, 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 corre! Vai, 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 vai! Deixa eu pegar aqui, Guiguinho. Mais bala? Não precisava de bala, eu queria uma granada. Tem granada, tio? Eu precisava de granada. Então vai no tiro mesmo, vai no tiro mesmo. Tá quase, você tá muito vulnerável, cara. Você tá muito vulnerável. Vai morrer, agora corre, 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 corre. Corre que ele tá vindo, vai, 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 vem. Eu não posso fazer ele deixar o flutuando de novo, porque isso atrapalha não, quase. Ah não, ele tacou no meu parceiro. Ele também tem essa arma que faz a gente flutuar. E eu não quero que isso me acerte. Tá quase morrendo, tá quase morrendo, tá quase lá, quase lá, quase lá. Vamos, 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 vamos. Deixa eu me afastar. E agora? Cadê, cadê? Ah, não, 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 ele fez eu flutuar. Vai, vai, rápido, rápido, hein, coisa de vida ou morte, vai. Morra, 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 morra. Aê, matei. Toma, senhor Butcher. Toma, sogueira, o caramba. Fiquem com essa cena no final. Eu espero que vocês tenham gostado dessa segunda parte de Inversion. Comentem quais jogos vocês querem que volte em uma segunda parte. Se for possível, contribui com a sua avaliação. Eu realmente agradeço, isso é muito importante. Com a sua avaliação no vídeo, com o seu comentário, com o seu favorito, etc. Me siga no Twitter se quiser no @Heitor_Games. Fiquem com Deus. E é isso, pessoal. Valeu, falou e até o meu próximo vídeo comentado. What edge? What are they doing with him? Who is this prophet? We'll see about that. Let's go.